Hoje nós vamos fazer tintura da erva baleeira, essa planta linda que você está vendo aqui. Olá, tudo bem? Aqui sou eu, Roberto, terapeuta em plantas medicinais. E a primeira coisa que você precisa se atentar é que você vai fazer tintura das folhas da erva baleira. Você não vai usar madeira, você só vai usar folhas. Então, se você não tem a erva baleira, procure um fornecedor que venda folhas, não talo, não madeira, tá? então nós vamos colher as folhas primeiramente e eu prefiro fazer a tintura da planta seca, né? então eu colho as folhas, só folhas, folhas sadias é lavado, higienizado as folhas, aí nós secamos ela na sombra. depois que ela está sequinha é que nós fazemos a tintura. os benefícios da erva-baleira são inúmeros para qualquer tipo de inflamação que você tenha você pode utilizar a erva baleira para qualquer inflamação, qualquer inflamação, entendeu? Qualquer uma. Você pode estar utilizando a erva baleira porque é um anti-inflamatório fantástico. A erva baleira é um anti-inflamatório fantástico. Também é cicatrizante, excelente cicatrizante e ainda um analgésico. Então, essa daqui é a querida erva baleira Cordia verbenacea. E agora eu vou mostrar para vocês como é que nós vamos fazer o processo da tintura Hoje eu vou te ensinar a fazer tintura com essa planta aqui, tá bom? Vamos lá então que eu vou ensinar vocês a fazer a tintura nós... Pessoal, se você comprou comigo a erva baleira Você vai receber um pacote mais ou menos assim, ó Só com folhas, bem coradinha, bonita, sadia, tá vendo? Ó, e com mais de 50 gramas, olha para você ver, ó com mais de 50 gramas. O que, que nós vamos fazer agora? Nós vamos pegar esse pacote e nós vamos aquecer ele de novo. Tá? Porque aqui está as folhas cortadas, mas para você conseguir identificar, nós não moemos ela. O que, que eu vou fazer? Eu vou aquecer um pouquinho ou no sol, é, você coloca numa forma, num prato, numa vasilha e cobre um pano. Só para aquecer, para você quebrar ela. Você vai quebrar e deixar ela bem miudinha. A primeira coisa que você vai fazer para você fazer a tintura, tá? Porque senão aqui ela vai ocupar muito volume e nós não vamos conseguir colocar o tanto de álcool que nós queremos colocar. Então nós vamos fazer isso, tá? Eu já vou fazer isso e mostro para vocês. Eu vou colocar numa forma e vou aquecer ela um pouquinho no sol, só um pouquinho mesmo, e vou deixar ela e vou quebrar ela. Assim que eu quebrar ela, aí eu já mostro para vocês como é que é feito o processo da tintura, tá bom? Se você comprou conosco, é assim que nós ensinamos você a fazer a tintura. E você também pode fazer o chá, se você preferir Mas hoje nós vamos ensinar a fazer tintura E veja que aqui só tem folha Se você quiser comprar é, erva baleira conosco De qualidade assim, conversa com a Larissa No WhatsApp, que vai aparecer aí na tela do seu vídeo Ou ainda na, nos comentários ou na descrição do vídeo Vai ter um link para você comprar erva baleira no, na, Através da nossa loja no Mercado Livre Beleza? Vamos lá fazer esse trabalho E vamos dar continuidade no processo da tintura Olha como é que ficou Tá, eu, eu, eu fiz que eu falei para vocês. eu deixo, Aqueci ela um pouquinho, bem pouquinho. E ela ficou quebradiça e eu macetei com as mãos mesmo, ó, Porque aqui ela vai ocupar menos volume no, no vidro. E nós vamos é, conseguir colocar mais álcool. Vamos cobrir essa planta aqui com álcool. Aqui tem 50 gramas de erva baleira. Tá vendo? Agora nós vamos colocar num vidro eu já mostro para vocês. Pessoal, olha aqui. ó. A ervaleira já está dentro do pote de vidro. tá com a etiqueta com a data da que nós estamos fabricando. É muito importante não esquecer de por uma etiqueta. Com o nome da planta e a data. Por quê? Essa planta aqui é folha. Então eu vou deixar 10 dias é, no armário para fazer a extração dos ativos da planta. 10 dias. Se você tiver com muita pressa, com 7 dias você já pode filtrar. Eu vou deixar 10 dias, tá bom? É, o vidro que você vai utilizar, se você tiver um vidro escuro, é melhor, né? Mas o vidro você tem que, tem que ser limpo, lavado e esterilizado, para não, não correr risco de contaminação. Então, esse vidro aqui foi esterilizado. Foi deixado de molho com água sanitária primeiro, depois lavado. E depois foi dado uma fervura, com água fervendo sobre ele, para que realmente ele estivesse esterilizado. Então... O vidro tem que ser limpo e esterilizado. O que, é que nós vamos precisar agora? Nós precisamos do álcool de cereais. Aqui, ó. Álcool de cereais. Eu tenho um litro de álcool de cereais aqui, ó. Álcool de cereais 70, né? É, tem que ser álcool de cereais e álcool 70. É o que nós utilizamos. É 30% de, de água e 70% é etanol, é álcool. E o porquê? Porque parte da, da, do, dos ativos das plantas sai como a água. A água consegue extrair e a maior parte elas são extraídas através do álcool, do etanol. Então, é, é, vai ser o nosso veículo para fazer a extração tá? dos ativos da baleia. Elas vai sair, ficar toda no álcool. Isso nós chamamos de tintura. O que, que eu vou fazer agora? Eu vou colocar é, o álcool aqui, até cobrir mais ou menos dois dedos. Vou cobrir dois dedos né, acima do, do, das plantas. Vou fazer isso e já mostro para vocês. Pessoal, olha para você ver. Ó. Nós cobrimos a herbaleira com álcool. Nós utilizamos mais ou menos meio litro de álcool de cereais, porque a herbaleira é muito leve e é muito volumosa. Então, mas vai ficar uma tintura perfeita. Eu tenho certeza que ela vai ficar um verde intenso. Essa tintura fica um verde intenso. E o que, é que nós vamos fazer agora? Agora você precisa tampar aqui. E você precisa pôr ou põe no, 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 no saquinho de lixo, na sacolinha escura e coloca num armário. Deixa 10 dias, se você puder, deixe 10 dias e no armário escuros, longe da luz solar. Não pode ter luz, tá? Deixa longe, bem no escuro, para que não haja interferência nessa extração. Depois de 10 dias, o que, que você vai fazer? Você vai pegar é, a sua tintura, você vai passar numa peneira para, para coar ela e passar num filtro. Eu Vou mostrar para vocês mais ou menos como é que é feito. Espera um pouquinho que eu já mostro para vocês. Olha, pessoal, como é que nós fazemos? A gente faz isso aqui, ó. Primeiro, um filtro de café, né? Olha, certinho. Tá vendo, um filtro. Nós posicionamos aqui em cima. E aqui em cima do filtro, eu coloco uma peneira. Para que a peneira tire a parte mais grossa. Primeiro, ela vai separar a parte mais grossa. Depois, né? Passa pelo filtro e a tintura cai, vai cair aqui dentro. O que, que você tem que fazer depois? Você precisa de uma garrafa escura. Uma garrafa escura pode ser garrafa de azeite reutilizável, garrafa de cerveja reutilizável, sendo que tem que ser escura. É cachaça, de vinho, nós usamos muito garrafa de vinho e de azeite. Ou você pode adquirir uma, mas tem que ser escuro, tá? Aí você vai pegar a tintura que você filtrou vai colocar na garrafa. E, ou no litro, né? Aí depois você vai colocar num conta-gotas, coloca o é um conta-gotas de 60 ou de 100. E você pode utilizar, levar para o seu trabalho, para a sua faculdade, para qualquer lugar, para a sua viagem, a tintura. E vai ter o mesmo efeito que você estivesse tomando chá, né? E a dosagem varia muito do problema que você está tratando. É difícil a gente falar de dosagem, mas erva baleira é uma planta totalmente segura, 100% segura. Então você pode utilizar de 20. As 60 gotas três vezes por dia, quatro vezes por dia, sem problema nenhum, vai depender muito do problema que você está tratando. Você vai pingar 20 ou 60 gotas num copo de água e vai tomar três a quatro vezes por dia, tá certo? É isso aí, pessoal. Se você quiser comprar plantas é, secas conosco, fala com a Larissa. Se você quiser é, aprender mais, nos acompanha, nos segue, tá certo? Compartilhe essa informação porque uma tintura de erva baleira pode salvar. Vidas, a erva baleira é uma planta fantástica, anti-inflamatória, talvez a melhor que Deus criou. Tá certo? Nos siga, nos acompanhe, ore a Deus por nós, que nós vamos orar a Deus por vocês também. Use plantas medicinais, elas irão te surpreender.